Meu filho, eu fui muito mal sucedida porque eu sempre fui na minha terra com 12 anos, com 10 anos eu já era sem saber o que era. Então, quando eu fugi de casa, com Eugênio Pascoal, um ator, eu fugi para a companhia onde ele estava, mas ele era o causador da minha fuga. Então, ele se prontificou a ficar comigo. Eu fiquei muito grave, eu tenho uma proteção. Eu não sabia se eu ia, o que, que ia acontecer comigo e ele, porque eu não tinha feito nada ainda, mas eu era considerada a Dalena, né, entendeu? Era tão que eu, me, quando eu já tinha, era um título para mim, já era um nome. Eu atingia. Então, quando eu fui me encontrar com o homem, a primeira vez que ele disse, nós vamos casar. Tudo bem, ótimo, feliz da vida. Então eu fui para a cama com ele. Eu não tinha roupa, eu tinha uma camisa que tinha na frente escrito Indústria Brasileira, que era de saco de arroz. Era a roupa que eu tinha. Era Indústria Brasileira, arroz de primeira. Era a minha camisa. Eu vesti minha camisa e fui, mandei ele sair do quarto, lavei numa bacia que havia nas pensões. É pochoco, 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 aquele negócio. É. Eu lavei e fui me deitar. Me deitei. E ele veio, eu falei, o que eu vou fazer? O que eu vou fazer? Eu vou esperar ele vir. Ele veio, abre pra lá, eu abri, fecha pra cá, eu fechei. Abre pra lá, eu abri, fecha pra cá, eu fechei. Eu não sabia até onde ele ia. Quando eu senti uma coisa estranha, que eu pensei que era um facão, eu dei um pontapé nele e saí correndo. Saí correndo, fomos tudo pra delegacia. Isso foi em Leopoldina. É verdade. Eu fui em Leopoldina e lá a delegacia. Eu falei, ele. Eu tô ensanguentada, toda machucada. Foi meu primeiro amor, meu filho. Então eu sempre fui traumatizada com homem. Eu sempre tive homem fazendo negócio. É negócio. Então eu vou. Amar eu não tive a oportunidade de amar, não. Ai, tá certo.